rapaziada? Iniciando aí mais um vídeo pro canal Bocão GFM 001. Hoje estamos aqui em Uberlândia, na Master Filmes, ponto de apoio GFM 006, que é do Dedéu 006. Rodava de caminhão, parou de rodar aí, abriu o ponto de apoio aqui em Uberlândia e abriu a casa de acessórios do... De acessórios, né? De peça do caminhão. Tá apresentando pra vocês ele aí. Ó, ó o Dedéu 006. É junto misturado, Master Filmes. Master Filmes, ponto de apoio 006, Uberlândia. Aí sim, galera. Tá filmando pra vocês aí, era onde que a Judite tava aqui em Uberlândia, aqui colocando as buzinas marítimas, colocando também algumas coisinhas. Agora, aí, hoje mesmo vai começar a instalar aqui, ó. Que não para não, que é 24 horas com acessória. Meu truto aí, ó. Fala seu nome aí, cara. Aí sim, ó. Ó o Chuck Norris aqui, ó. Bicicleteiro da turma lá, ó. Fazendo as gambias. O homem do filme enrolado aí, ó. Esse aí que era o carro que era pra você ter colocado 8 horas da manhã, 3 horas da tarde. É. A moça do adesivo, vou mostrar aí ela fazendo o adesivo pra nós. Que chega aqui também e faz o adesivo na hora. Você escolher que faz o adesivo. Alô, galera, eu virar a câmera pra vocês verem melhor. Aí também tá o Tonhão, GFM Unidade, Tonhão. 311. Aí vamos sim, juntos. Tonhão. Uma camisona nova já, é, chegou boa, hoje. Falar, é, vai dar problema, doido. Hã? O Dedéu com a barriguinha dele. Oh, Dedéu, aí, depois de velho, começou a fazer alisamento no cabelo. Top, minha. Aí, tá mais com a moça aí, seu nome, moço? Adriele, aqui de Uberlândia. Ó, o ponto de apoio GFM aqui de Uberlândia. Tá aqui a GFM Cristais aqui, ó. Tá comendo, né, Paula? Tá precisando mesmo, que tá magrinha. É verdade. Almoçando? Aí sim, ó. Olha lá o quadrão do patinete lá, ó. Tem produto aí, tá lotado, hein? Botina, chapéu, camisa, boné. Olha os acessórios. Vai credo. Os irmãos do Fresle. Cadê a turma dos irmãos do Fresle? Vendeu tudo, né, Paula? Vendeu. Sobrou só esse. Filho único. Esse é filho único? É. Eu peguei ela aqui numa vibe boa, viu? Capinha de poca, tudo quanto aí, a buzina. Tá almoçando. Peguei ela aqui numa vibe boa, viu, Dedéu? Você tá entendendo, não? Será, meu Deus? Vou mostrar os adesivos ali que eu tô fazendo ali, pô. Aí, ó. Aqui faz bandeira também, pessoal. Que chegar aqui da hora pra outra, vou mexendo nisso aqui, se eu estragar, a mulher me bate. Nossa senhora, apertei alguma coisa errada aqui. Ó. Aí, vou tá fazendo os adesivos aqui. Vamos tá levando mais logo. Ó. Aí, ó. Eu vou dar um pulinho ali no shopping ali. Depois, mais tarde, vou continuar o vídeo aqui. Olha o adesivão aí, tamanho. As máquinas zona do Dedéu aí. Faz o adesivo na hora aqui. Recortado, imprensa. Também faz as bandeiras. As bandeiras do GFM, tudo enrolado aí. Alô, turma. O PH marca aí, o Master Filmes, o Instagram deles aí. Do Dedéu, do ponto de apoio aí do GFM. Alô, galera, é nóis. É, galera, tá rolando ao vivo aí, ó. A patinete. Ó, o técnico. Aí a moça aí também, aí, ó. Ô, moço, tá com vergonha? Então, já saiu. Tá errado. Tá errado o quê, moço? Tá riscado. Riscado o quê, moço? Aqui, ó. Verde, tá vendo? Filé, ó. Vermelho. Top. Se não tiver errado, não é nóis, meu velho. Pra mim não ficou bom, né? Depois que mexeu, melhorou. Ficou top. Os adesivos na hora, hein? É outra coisa. O pessoal chega querendo a coisa, é na hora, né, meu velho? Turamento é bom terreno, na verdade, porque não é ver virar isso. Pronto. Vai jogar na Mega Sena.
Montar um posto. É um posto, tudo. Ah, rapaziada, noitão aqui agora. Voltamos aqui no Dedé, ó. Visitar o amigo. Mancoca agora. Nosso amigo Japa ali, ó. Depois que acabar com o bucho. É, ó, acabar com o bucho, né? Ó o Japa aí, ó. O Japa lá de Cambuí. Vai, credo. O homem que mandou as facas pra mim esse dia pra trás, já, a faca da Heineken. Cadê? Master Nox. Isso que o homem vende é pro Brasil inteiro, velho. Ei, Japão. Pra quem não vai mandar um salve lá? Felipe. O Filipão e o outro? O Nicolas. Aí, ó, Filipão. Também, né? Aí, manda pra esposa também, manda. Beijão pra esposa. Beijo, meu cara, que ama, né? O beijão pra esposa. Fala o nome delas pra falar. Claudete. Mandar um salve aí pro gordão também, da Loba, do Cambuí aí, nossa truta. É, da Loba. Vamos tá sumido, tem que vir cá visitar nós, não é não, Dedéu? É verdade. Fazendo visitinha pra nós, tô esperando aqui, ó. Nós tomar uma cerveja, só uma carne. O churrasqueiro tá ali, só. Churrasqueiro só tá ali, só tava desligado. Tá desligado. Não dá nada, não. É não, Gordão, depois você visita nós aí. Filmar o carrão do Japão aí pra vocês verem aí, pessoal. Adesivar o bicho ali agora. Aí adesivou, tacou a bandeirona já, vai levar outra bandeira também pra tacar na carreta lá atrás. E o corcono. Aí, galera, caminhãozão do Japão aí, ó. Bandeira, né? Pegou hoje o carrão, tô levando pra Cambuí. Na rama bandeirona já. Aqui em Uberlândia, ó. Ponto de apoio Master Filma lá, a placa lá. Bota pra nós aí, PH, o endereço aí do Master Filma aí. Quem que quiser, pessoal, que estiver passando aqui perto de Uberlândia, no Anel Viário de Uberlândia, pertinho do Anel Viário aí, se quiser jogar ponto de apoio GFM Uberlândia, já sai direto aqui. Tentando no Google Maps. O carrão aí, ó. O Japa já qualificou o trem. Os canonas das novas. Vamos colocar a bandeira de lona ali, ó. A de pano era maior, né? Vamos colocar, trocou. Vamos marcar as meias ali, não pega. E aí, Ana Paula? Vamos trabalhar, filha? Ai, tem que ser mais obediente, né? Aí não. Dedéu, cadê os adesivos? Hã? Pô, e essa cadeira aqui de... Ó, PH Vídeos, vê essa cadeira aqui. Ela chora, filho. Nossa, tá doidinho uma dessa aqui, você não tá entendendo, não. Caçando até patrocinador, patrocinar ele no computador e na cadeirona dessa aí. Tem boca, não. Cadê os adesivos? Vamos ver os adesivos aqui, mostrar pro pessoal, não mostrou fazenda, hein? Que instala película também, pessoal, ó. Que faz de tudo, filho. Aqui, nós tá quase chamando aqui de pau de vela, igual lá no Mike Pinturas. 24 horas o povo trabalhando. Vai, credo. Mostrar o adesivão pro povo aí, Dedéu. Ó, refletivão. Esse aqui, sabe onde que eu vou pregar ele? Lá naquele treino, lá no meu escritório, lá na hora que abre a porta assim, ó. Ah, tá ligado. Vai ficar top. Aí, tudo refletivo. Tudo refletivo. GFM, Bocão GFM 101 do canal, né? Deixe seu like. Aí, se inscreva no canal, Loja FM. Ficou top, adesivo. De acordo mesmo. Cortado na mão isso. Tudo refletido, pessoal. Falta patinete. Esse aí ficou cabeceira, hein? Você tá doido. Vou ter que pregar um na pampa, agora vou ter que escolher. Eu gostei dessa aqui. Na mão aqui, ó. Tudo na mão? É, porque o adesivo refletivo, a agulha não corta, né? Corta, mas ele é muito grosso, né? Ó. Hã? Esse adesivão aqui vai sair a camisona agora dele daqui uns dias. Tô doido, né? Show de bola, refletivo. Ó na foto que sai, né? É. Flash. Tô com o flash desligado, mas dá pra ver, assim, pelo... Você tá doido, só o filé. Esse aqui foi como você. Ele arrancou da minha pampa pra vocês. Eu falei, então pronto, hein? É porque eu tava todo amassado. Eu preguei lá no dia que eu fui viajar pra Curitiba.
Dedé, você tá na cadeira. Hã? Dedé, ô PH. Olha o cara te tirando aí, velho. Que deselegante. Vem cá, você dá uma sentada nessa cadeira. Aí não, PH. Pra ver se é boa, depois você comprar uma. Ó, e dá um curso pro Dedé como é que faz adesivo, gente, que ele tá aprendendo. Vai, credo. Tá parecendo o vídeo da patinete, meu velho. Com os heróis. Ah, ô, Ana Paula saiu mastigando um sanduíche aqui no vídeo, você não tá entendendo? Tava. Ô, fala o endereço aí da Master Filma aí, pessoal. É Rua da Produção, número 50, bairro Minas Gerais, esquina com José Andrés Gassani. Até fiz um vídeo dia pra trás, pô, perguntando. Ah, muita gente pergunta. Ah, aí vai carreta, aí vai caminhão. Tá doido? Mas esse dia parou um avião aqui. É verdade. Vem tudo, vem nove eixos, vem carreta, vem segunda. O pátio aqui cabe umas 30 carretas. Vai, credo! É cheio de sem medo de não. Ah, não vai virar lá. Não, aqui é vira, aqui manobra, aqui. E eu falei pro pessoal também que se jogar lá ponto de apoio de FM, sai aqui. Então, endereço certinho no Google. Falou, galerinha. Então é isso aí, ó. Olha lá de fora, então, vamos finalizar o vídeo. Cadê os videozinhos, os vídeos vindo da feminino lá, né? Quando nós filmar ele aqui, ó. Caixinha de adesivo. Meu bem. Cara amoroso, hein, gente? Quando tiver cliente, não pode chamar de bem, não. Pra atrapalhar, assim. Ué, que adesivo lá também ficou doido, hein? Olha lá, eu tinha visto aquele lá, não. Ué. Por que a bandeira do Japão? Brindezinho pro pessoal que compra aí, na loja das meninas. Compra na loja das meninas, tá indo o adesivinho. Ó, ponto de apoio. É feminino. Aí é, sim. 006. Aí sim. Mais aqui. Essa Ana Paula não tá brinquedo, não, viu, gente? Não, tá. Não, peraí. É isso aí, ó. De salto, mano. Tem que ver, né? Você anda de salto, né, pô? Não, hã? Que e compra sanduíche também, né? E compra sanduíche, saiu ela aí. Mastigando. Aí tem tudo aí, pessoal. Só marcar o Instagram do Dedé mais uma vez aí pra vocês estarem perguntando ele aí, tirando qualquer dúvida aí. É o João. E o irmão do Freza? Hã? Tá ali. O irmão montou duas. Buzindo dois caminhões. Aquela hora que eu tava saindo, né? Chegou dois de uma vez. Então é isso aí, galerinha. Povo aqui não rouba ferramenta, não. Aqui não rouba, não? Não. Ó, quero... você tá fabricando adesivo pra pegar nas geladeiras, nos trem. Eu quero esse, aí faz, né? Ah. Povo que não rouba, não. Tem que pôr uma tábua amarrada aqui no patrocinamento. Eu fiquei sabendo que o negócio que é quando o raposinho tava aqui, as ferramentas subiam tudo. Eu tava vendendo as ferramentas. É verdade. Só que, mas o cara que precisar de coisa, por exemplo, ele vai lá, traz o caminhão aqui. Não, eu venho aqui, ó, Deus, mas um queria cortar o cabeçalho, eu falei, cara, precisa de pra trás. Ah, vocês não perdem tempo mesmo, não. Isso aí, meu povo. Oh, obrigatório a máscara aí, você tá sem máscara. Ah, Japão. Ei, Japão. E o gurizinho gosta? Demais, Japão. Ah, Filipão? Aí sim, Filipão. Tem que fazer o quê, rapaz? A ideia do cabo ainda tem que colocar as ferramentas. É, ué. É, também, né? Aí dá pra fazer uma de carrinho, só. Carrinho daqueles de construção. Mas leva um carrinho. Mesmo? Vai amarrar uma corrente, igual o cachorro. Dá pra ir até lá na frente, lá assim, e voltar, ó. É, dá também. Vocês não perdem tempo, hein? Isso aí, galera. Ó. Tá igual o toalha seca, depois carro de motoca. Ponto e vírgula. Aí, rapaziada, então é isso aí, ó. Olha meus trutos aí, ó. Olha o Dedéu aí, meus trutos, vem cá pra conhecer nós aqui, apertar a munheca. Galerinha. Da onde você é, o QRA? Rogerinho, lá de Paranapanema, São Paulo. Aí, ó, Paranapanema, velho. Paranapanema. E eu sei, outro? Bruninho. Bruninho também, de Paranapanema também. Paranapanema. Alô, galera, então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal. Tamo aqui na Master Filmes. Marca o Instagram do Dedéu aí, do PH, porque nós tá precisando de 10k pra começar a raspa pra cima, né, Dedéu? Foi, GFM, e envia pro Brasil todinho também, ó. É. E aí tem os acessórios também. Igual o da loja FM. Faz adesivo, o pessoal estiver precisando aí. Doutora Ana Paula também ajuda o Dedéu a enviar pro Sedex. Aí, ó. Ana Paula, manda um salve aí, né, Paula? Salve. Tá igual o Bocão? Salve. Salve, pessoal, salve, galerinha, salve. Nós. Se inscreve no canal aí. Se inscreve no canal. Dá seu like. Dá o like. Dá o like pela comida dela, do sanduíche lá. Não. Doutora, chata. Gente boa. Aí, ó. Aí, manda um salve, pessoal, aí, doutora. Salve. Igual o Bocão? Favela aí, a esposa. Hã? Casou? Com quem você casou?
Ela casou com a Thaís? Ela casou. E o meu truta das facas lá, o mandou a faca pra nós. Bora, galera. Segue lá no, cara, no Instagram, como é que é o Instagram lá? Junto, a Master Inox e a Master Goro. Aí, ó, tá vendo aí, pessoal? Então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal aí. Não se esqueça de inscrever no canal. Tem muita gente aí vendo os vídeos, mas não tá inscrito no canal aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá seu like. Até o próximo vídeo. Foi feito com muito carinho. Tamo junto. Não se esqueça de ir lá no Instagram do Dedéu, hein? Precisamos de 10k. Eu quero ver alcançar, hein? Tamo junto.